Meu nome é Gustavo e eu sou o CEO do Cefaz.net, a primeira plataforma 100% online para gestão e realização de exames de radiologia odontológica. Até 42% dos dados médicos vão ser acessados em plataformas móveis em 2018, segundo pesquisa feita pela IDC Insights. E esse número tende a continuar crescendo, tornando a área da saúde cada vez mais dependente dos meios digitais e dos sistemas online. Em pouco mais de 3 anos, nós já entregamos mobilidade, segurança e eficiência para clínicas em todo o Brasil, América Latina e Europa. Modernize sua clínica, acesse www.cefaz.net e converse com um de nossos consultores. Eu sou o Cefaz.net, sou o Fieng Lab, sou o BH.